Bem, tô no ponto já, né? Então, esse é o trabalho relativo, né, à disciplina de manutenção de máquinas. E a gente fez o trabalho sobre técnica de manutenção preditiva, conforme solicitado pelo professor. Aqui quem fala é Arthur e o meu outro colega é o Aldo, que irá aparecer aí depois. Enfim, vamos lá. Então, nessa parte a gente dá uma visão superficial das principais técnicas de manutenção preditiva. E a primeira técnica que a gente aborda aqui é a análise dos olhos. Bem, análise dos olhos é aquela onde você analisa o óleo que sai da máquina. Este óleo possui certas características e pode indicar se a máquina apresenta ou não alteração no seu estado natural. Tem também a análise das superfícies, né? Por onde você analisa a superfície, por exemplo, por inspeção visual, e verifica se o equipamento, se a peça da máquina tem alguma anomalia. Tem também a análise estrutural de peças, né? Em que você faz teste mecânico, analisa toda a estrutura da peça, né? E a partir dali conclui se há ou não algum defeito, alguma trinca, alguma bolha ali presente que possa comprometer a máquina. E por último, nosso tópico, estudo das vibrações, que é o que a gente vai abordar nesse slide, nessa apresentação. E a gente vai abordar com mais afinco essa técnica de manutenção preditiva. Então, né, começando no assunto principal, vibração. Onde tem a imagem aí de uma máquina, né, vibrando muito, e o operário ali surpreso. Então, sabe-se que toda máquina em operação vibra. Isso é natural, mas como ela vibra é que pode ser um parâmetro sobre a falha, sobre a interrupção do serviço, sobre a quebra da máquina. Então, o princípio da análise de vibração é que a deterioração provoca falhas que alteram a distribuição da energia vibratória ao longo do conjunto máquina. Então, se alguma máquina tem algum defeito, alguma anomalia, ela vai vibrar de forma diferente. Aquela falha altera a distribuição da energia vibratória ao longo do conjunto máquina. A partir do nível de vibração, né, a partir do estado de vibração, de desenvolvimento do estado da vibração da máquina, é possível obter informações sobre o estado da máquina. É possível saber se a máquina está quebrada. É possível predizer se ela parará ou não por algum defeito, por quebra. Com essa técnica, a gente pode diagnosticar vários problemas, né, como folgas, desalinhamentos, defeito em rolamentos, problemas de rigidez. Tudo isso provoca alteração na vibração da máquina. E qual a origem dessa vibração? Qual a origem da alteração dessa vibração, né? Especificamente, pode ser um eixo empenado, pode ser a falta de lubrificação, pode ser uma quebra, pode ser um desalinhamento. São todos fatores que provocam alteração na energia vibratória da máquina. É por isso que dá para usar a análise de vibração na manutenção preditiva, porque ela vai acusar todas essas anomalias, todos esses defeitos. Na prática, né, no, na indústria, a manutenção por meio da análise de vibração ocorre de medições periódicas de parâmetros e a consequente comparação desses parâmetros com os parâmetros ideais, com o normal da máquina, digamos assim, com o natural da máquina, referente a cada elemento. Então, assim, a gente analisa, né, o pessoal da manutenção preditiva analisa alguns parâmetros de vibração e compara esses parâmetros. Existem esses parâmetros com os parâmetros ideais e, com base nisso, ele prediz se a máquina irá ou não quebrar. Então, falando mais sobre esse estado natural da máquina, né,
Cada tipo de máquina, cada máquina possui uma assinatura espectral original, ou seja, ela possui um estado natural de frequência, né? E uma alteração nesse estado natural é um sinal de que o equipamento está perdendo sua integridade, sinal que o equipamento está com defeito, é sinal que o equipamento não está mais nas suas condições normais. Os parâmetros envolvidos nessa técnica de manutenção preditiva são três: velocidade, deslocamento e aceleração. São os três parâmetros básicos dessa técnica. Esses parâmetros são medidos e comparados com alguma tabela, alguma norma, ou então a assinatura da máquina, comparados com alguma coisa que diz respeito ao estado natural da máquina. Então, esses parâmetros avaliam o quanto a máquina está afastada do seu estado normal. E a partir disso, pode-se prever ou predizer, ou então contabilizar, digamos assim, a falha, a anomalia que está presente no equipamento, a deterioração do equipamento. Então, essa prática de predizer fala muito sobre a manutenção preditiva, né? Você faz uma análise de vibrações e elas são usadas para prever, monitorar e avaliar o desempenho do equipamento. E você registra isso ao longo do tempo, né? O estado da máquina. Depois você extrapola esses registros e vê onde ela falha, né? Você dá para controlar bem essa parte da manutenção preditiva. Então, as indústrias recorrem muito a isso, a essas características da análise de vibração, da técnica de vibração, para realizar a manutenção preditiva. Por isso é muito importante essa técnica de manutenção preditiva.